Meu prezado Adolar, da John Deere, também prestigiando o Paulo Herman, que é o diretor comercial para a América Latina, né? O Adolar é o homem de preços. Fala para mim, Adolar. Bom, preços na John Deere, ele está criando um novo enfoque na América do Sul. Nós estamos desviando um pouco a discussão exatamente o que é preço e trazendo mais para o valor. Qual é o valor agregado que os nossos produtos têm para o cliente? Como é que nós identificamos isso? Inicialmente, nós temos que ter um valor de referência no mercado, seja ele um próprio produto da John Deere ou um valor do nosso concorrente. Uma vez identificado e com as pesquisas que a gente tem, com o relacionamento que a John Deere tem com o cliente, nós conseguimos identificar que valor esse produto tem a mais do que o nosso. Uma vez parametrizado isso, nós conseguimos fazer uma outra coisa com esse cliente. Nós vamos dizer para esse cliente quanto nós pagamos de volta para ele por esse valor. Porque se ele identificou um produto cuja o valor é ao redor de 10% e eu não der nada para ele, ele vai dizer, bom, teu produto vale 10%, mas como tu não me paga nada de volta, eu posso escolher o produto que eu quiser. E quando eu dou o retorno para ele em cima do valor, eu consigo criar relacionamento e aí criar parâmetros no preço. Sem dúvida. Então, os valores, eles se mantêm ao longo do tempo fixos. Lógico, você tem que validar eles cada ano, cada dois anos. Os preços, sim, eles mudam de acordo com como o mercado se comporta. Ou seja, se você tem um valor parametrizado do teu produto e em determinado momento o mercado não permite aplicar aquele preço, você recua. Mas o teu valor não recua. Você está te adequando ao momento do mercado. Então, valores são mais ou menos, vamos dizer, permanentes. Preços são pontuais. Essa é a grande diferença que a gente tenta implementar a nível da América do Sul. O fato de ter um setor na John Deere para isso aumenta a competitividade da empresa? Ela aumenta a competitividade à medida que você tenha dentro de casa as definições mais claras. Se você sabe exatamente qual é teu valor e você aplicar alguma campanha de vendas e você não ter feito as análises corretas ou ter uma certa miopia com o mercado, você pode estar gastando mais dinheiro com incentivos ou menos, ou ganhando mais participação no mercado ou menos. Então ela traz mais competitividade à medida que ela está totalmente interligada com a área de engenharia, com a área de marketing tático, a área financeira, com todas as outras áreas, e mostrando toda hora como é que o mercado se comporta, apesar da volatilidade de preços. Excelente. Vocês estão de parabéns na John Deere. Um abraço. Obrigado. Muito obrigado. Este é o Opinião Livre de hoje, direto da Federação. Obrigado pelo prestígio, audiência, um abraço, tudo de bom para você.